Nós todos queremos que o governo Bolsonaro dê certo, que o Brasil dê certo. Eu ajudei não só a eleger, mas estou pronto para ajudar na Câmara Federal. Mas é importante que a gente também tenha coragem de dizer dos erros. O ministro da Economia e a sua equipe acaba de tomar uma decisão totalmente equivocada e precisa voltar atrás, precisa de corrigir esse erro. O governo federal está tomando a decisão de acabar com o imposto que é chamado tarifa antidumping, que é um imposto para impedir que o leite da Europa, da Nova Zelândia, entre no Brasil. E por que que tem essa tarifa antidumping? Porque lá na Europa, o produtor rural, o produtor de leite, ele recebe do governo e recebe todo ano um subsídio para cada vaca que ele possui. Aqui no Brasil é diferente. Nós, produtores, pagamos muito imposto para tirar leite. E agora, se deixar entrar um leite importado aqui, como já ocorreu no passado, destruindo a produção brasileira, os produtores vão perder, a indústria brasileira vai perder. Quem vai ganhar com isso? Alguns gananciosos, como aqueles que importam leite só para especular no mercado, algumas multinacionais que vão mandar leite da sua indústria de lá para cá, quando o leite estiver quase vencendo lá, esse leite em pó. O consumidor brasileiro não vai ganhar nada. Sabe por quê? O preço do leite aqui no Brasil, para o consumidor, já está na média ou abaixo do preço no mercado mundial. Aqui no Brasil, se toma um litro de leite por menos do que um refrigerante, do que uma garrafa de água mineral. O leite, que é um alimento sagrado, abençoado, é um preço acessível para o consumidor e muitas das vezes não paga nem o custo de produção para o produtor brasileiro. Eu estou falando de milhões de produtores, portanto é um erro do ministro. Eu quero dizer a ele, ao ministro Paulo Guedes, olha, você proteger a economia europeia, a Nova Zelândia, prejudicando o produtor de leite no Brasil, é uma facada no peito do setor que primeiro apoiou Bolsonaro e que disse que queria um Brasil melhor. Não vai ser tirando o emprego do produtor de leite, do trabalhador de leite, que nós vamos melhorar o Brasil. É um equívoco isso. O governo tem que voltar atrás rápido e não permitir importação de leite em pó da Europa e da Nova Zelândia, que é um atentado contra a economia brasileira.